Bom dia, goleirada! Como vocês estão? Todo mundo bem? Por aqui o Pio tá bem. Hoje é sábado, são mais ou menos umas 8h15 da manhã. Já tô indo lá pro Parque do Ibirapuera, porque hoje eu vou gravar com os meninos do Pulinho Street, canal no YouTube, se vocês não conhecem ele. Já entra aí pra dar uma moral pra eles. Canal de drible, os moleques são muito bons. Eles me chamaram pra jogar um fute lá no Ibirapuera e agora eu já tô colando. E ó, por aqui o estilinho já está pronto. Camiseta roxa do Real Madrid, shorts pretos para combinar com camiseta roxa, os equipamentos todos são pretos, chuteirinha branca, meia cano alto branca, e aí agora tá todo combinando. Quero que vocês deixem aí se tá aprovado ou reprovado, deixem nos comentários. Tava arrumando a câmera ainda, não sei nem se pegou a primeira defesa, mas o time tá jogando bem, vambora. Começou a chover, tá escorregando pra caramba, tá muito difícil. Aê, caralho! Acabou! Primeiro jogo acabou agora, 2-1 pra gente, ganhamos. 1-0, nós, gol do Coutinho, golaço! Entregou, Queiroz! 2-1, nós, mais uma vitória. Oxi! 1-0, nós, um golaço. É louco! 2-0, acabou o jogo. A moça tava falando aqui, tio, foi mal. Eu peguei! Não! Ah, olha lá, ó. Não, nem vai beber de novo. 2-1, tô no time dos sonhos. O cara pega a bola e faz o gol. Que jogo é esse, Canela? Valeu, Pedro. Ei, bate. Valeu, Pedro. Bota no chão. Se ele moscar, parça, bota no chão. Moleque. Mas eu já joguei com ele já também. Que culpa foi essa, louco? Você vai ver que eu ainda falei, virou vídeo. 1-0. Mais um golaço. Ó, Pedrão. Caralho, seus vídeos é verdade mesmo. Foi o laço. Vocês estão vendo isso, né? Não é possível. É o time dos sonhos, rapaziada. Faz gol! Vai aqui! Faz gol! Ei, caralho! Deu! Deu! Ah! Ah! Na mão, Pê! Pode ir! Pode ir! Não, mano! Porra, pior!
Pedrão. No gol! Vai tomar no gol, cara! No gol! Vai! Próximo. Joguinho pegado agora. Agora deu pra fazer umas defesas. Vocês viram isso? Contagem regressiva porque acabou o tempo. Se saísse, acabou. A gente fez e ganhou. Mas... Nossa! Nossa! Que foi? Boa defesa aqui. Vai, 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 Pedro. Boa, Pedro. Porra. Pedro, levanta. Eu, Pedro. Boa, Pedro. Pedro, levanta. Eu, Pedro, entra na área, Pedro, tá bom. Entra agora, entra na área, entra na área. Pega! Vai jogar mais não? Pedro, pode dar, pode dar, pode dar. Pedro, pode dar, pode dar, pode dar. Gol! Final de jogo, rapaziada, quadrinha do Ibirapuera lá atrás. Hoje foi top, espero que vocês tenham curtido. Já curte, comenta, compartilha, manda pra todo mundo, todos seus amigos que são goleiros e vão curtir esse conteúdo, hein? É nóis, tamo junto, semana que vem tem mais, hein?